Lá, todas as novidades do Axie das últimas, sei lá, 2 semanas ou nem um mês isso daqui. Primeira novidade, Garuda Shrine, uma forma de arrumar utilidade maior para os Axies colecionáveis. Então, se você tem Axies colecionáveis, você vai podendo fazer o login diário lá e ganhando esses bilhetinhos aqui. Esses bilhetinhos aqui vão servir futuramente para evolução de partes, beleza? Então, quem tem Axies colecionáveis já começa a juntar os bilhetinhos de evolução de partes na frente dos outros players, né? Que vão ter que queimar Axies. Depois, recompensas de Moonbeam do Axie Homelands, o joguinho das lands do Axie. Se você tem lands, você vai ganhar tickets. Esses tickets vão servir para você ganhar, participar de um sorteio de AXS. Tem também algumas missões para você ganhar ticket dentro do jogo, se eu não estiver falando besteira. Novidade: modo retrô no Axie Origins, com crítico e com vantagem de classes, assim como era o Classic, né? Muita gente ficava dando essa ideia de que eles tinham que fazer as mecânicas do clássico no Origins. Tá aí, então finalmente você pode jogar isso. Depois, Axie Clássico tá de volta. Tá tendo esse evento aqui do Coliseu Amaldiçoado. Parece aqueles eventos de Clash Royale que você tem que juntar 12 vitórias. E a mecânica diferenciada é que algumas partes do seu Axie vão ficar amaldiçoadas e elas vão ser trocadas por novas cartas. Isso é interessante porque dá uma embaralhada nos Axies, né? O que você ganha participando disso daqui? Cada vitóriazinha vai te dar um pouquinho de experiência do seu Axie. Agora os Axies estão subindo de nível, eu já falei para vocês isso já tem algum tempo. A questão é, os Axies de nível mais alto estão se valorizando. Então só de você jogar o jogo com seus Axies, subir eles de nível e farmar essa experiência com seus Axies, eles já ficam mais valiosos no mercado, beleza? Próxima novidade, a loja do Origins. Você pode passar o seu cartão de crédito e comprar agora essas geminhas aqui. Essas geminhas aqui, o dinheiro vai ser para o cofre do Origins e para o tesouro da comunidade. Aqui você pode comprar runas e charmes, coisas cosméticas, novos Starter Axes, esses dois foram lançados agora, e material de evolução para você evoluir os seus Starter Axes. Por último, a última novidade, Kendama, uma ferramenta para você limpar o floor de Axes, né? Então você consegue comprar até 12 Axes com um clique só. Isso porque a galera tá limpando o floor de Axes. O floor de Axes saiu de US$ 1,50, o Axe mais barato, para agora tá US$ 3,50, se eu não me engano. Os Axes têm subido bastante de preço. E se você for pensar em percentual, é muita coisa, né? Mais de 2 vezes o valor do floor. Então essas foram as novidades recentes aí do ecossistema do Axe. Não tô falando de Ronin, tô falando só de Axe. O Axe tem feito diversas entregas. Quem organizou esse infográfico aqui é meu mano Zio, é um cara fabuloso, então se quiserem seguir ele no Twitter, fique à vontade.